Salve, rapaziada, aqui é Razuki com desde o Atari e o jogo Lego Senhor dos Anéis. Eu estou aqui em Hobbiton, vou mostrar aqui para vocês no mapa. No extremo esquerdo do mapa, aí no canto superior, a gente encontra uma vila dos Hobbits. E aí tá falando que tem um projeto de ferreiro aqui pra gente localizar. Vamos ver. Tá aqui, vamos definir o destino. E vamos pra lá. Ó, oh, o Théoden já foi loucão ali. Porrada! Deixa eu ver. Ah, é pra lá. Vamos lá. Vamos encontrando aí os projetos de ferreiro. Os projetos de ferreiro são bem legais, que eles servem pra gente... como é que se diz? Pra gente construir objetos novos, né? Novas armas, isso é muito legal. E eu acho que é aqui. Agora é só descobrir o que a gente tem que fazer. Bom. Vamos precisar de um personagem que tenha... Tom Bombadil, você tem coisa pra pescar? Caraca, vocês estão de brincadeira os dois aí nessa zoeira aí, viu? Não. Vamos botar o personagem do Merry ou do Golem, do Gollum. O Gollum já tá mais fácil aqui. Pronto. E vamos pescar aqui. Beleza. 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 Ah, é só pescar. Tá aí. O nosso projeto de ferreiro, plano desbloqueado do pincel de Mithril. Interessante, cara. Que interessante. Legal. Cadê? Eu tenho zero blocos de Mithril aqui, não posso nem construir. Que droga, hein? Já sei, vou conseguir... Não, primeiro eu tenho que saber quantos blocos eu preciso. Vamos lá pra abrir. Que é logo aqui do lado. O ferreiro fica aqui no mapa pra você que não tá ligado. A gente viaja aqui pra abrir, faz um fast travel. E vamos lá ver como é que faz pra gente... Montar esse... Não é montar, né? A gente vai forjar aqui no ferreiro. Esse pincel de Mithril e pra que ele serve, né? Vamos ver se a gente tem alguma pista aqui. É só vir aqui no cantinho e escolher o projeto que a gente quer, o plano, né, que a gente quer. No caso é esse aqui, pincel de Mithril. Puta, custa 16 blocos, velho. Caramba, e agora? Bom, tá bom, né? Vou conseguir aí os 16 blocos de Mithril. E aí eu volto aí pra fazer esse projeto. Tô preocupado, não sei onde eu vou conseguir tanto Mithril assim. Mas vamos lá. Beleza, depois de 62 anos aqui de correria, consegui finalmente os 16 blocos. Vamos lá fazer o pincel de Mithril finalmente. Pô, esse pincel de Mithril tem que ser uma coisa muito especial, velho, porque... Pra custar tanto o Mithril assim? Vamos lá. Mano, passou bastante tempo mesmo. Vocês não estão vendo porque a magia da edição, mas já gravei aí uns 50 vídeos até conseguir juntar tudo esse... Cadê? Acho que esse maluco tá na... Ah, a cabeça sua tá na frente, querido. Pincel de Mithril tá aqui embaixo, ó. 16 blocos. Não vai sobrar nenhum pra mim. Ah, não. É muito bloco, gente. Não. Que tristeza, velho. Olha aí, o cara me deu 3 moedinhas ainda. Desgraçado. Mão de vaca. Beleza, vamos dar 3 pulinhos aqui no fole pra esquentar ali. E o ferreiro vai dar pra gente o pincel de Mithril. É isso, um pincel de Mithril. Quero saber muito o que ele faz. Quero muito saber. Vamos ver? Deixa eu ver aqui nos tesouros. Pior que diferente do Hobbit, ele não tem nenhuma indicação, né, do que ele faz. Aparentemente ele não faz nada.
Oh! Olha, isso é interessante, hein? Que legal, ferreiro. Deixa eu dar uma porrada no C. O ferreiro não dá, ele tá ali no lugar protegido dele. Cadê? Vamos pintar todo mundo aqui então de colorido, né? Cadê? Ô, moço, vem aqui. Toma! Ih, virou o Hulk. É pra isso que serve o pincel. Ah, até que é legal, velho. Olha aí. Que louco, né? Tá aí. Pincel de mitril. Custa uma fortuna. Mas é maneiro. É legal, ó. Os carinha fica colorido quando você bate neles. E eles não mudam, ó. Ficam assim pra sempre. Ah, só você mudou. Quem mandou mudar? Palhaço. Fica verde. Ó lá. Da hora, mano. Por um mundo mais colorido. Ah, depois passa, depois de um tempo, ó. Voltou, que é o normal. E a mulherzinha? A mulherzinha até sumiu. Acho que ela foi tomar banho. Beleza. Espero que você tenha gostado aí desse objeto de mitril. Esse foi o projeto de ferreiro aí mostrando o pincel de mitril pra você. Se você já é inscrito no canal, muito obrigado pelos likes, pelos favoritos. De coração, muitíssimo obrigado mesmo. Vocês estão me ajudando a realizar um sonho. Olha que bonito, velho. Que importância, né? E pra você que não é, quer participar dessa parada muito louca que tá rolando aqui, o Desde o Atari, o canal que tem muito, muito vídeo de jogo Lego, o maior conteúdo de jogos Lego do YouTube. Dá uma olhada lá no canal, se você curtir, se inscreve, por que não? Beleza? Vou ficando por aqui, mas dá uma olhada lá no canal, tenho certeza que tem vídeo que você ainda não viu, que é muito vídeo, viu? É vídeo demais, vou pintar aqui o Flo de novo, é aqui, ó. Fica parado. Oi, ué. Ficou vermelho, agora eu vou embora daqui.